Recebemos esse prêmio com muito orgulho, o que mostra que nós estamos no lugar certo, estamos no rumo certo. Muito obrigado. Bom, para mim é uma honra realmente receber este prêmio a nome da P&G. Acho que este é um reconhecimento a apoio e parceria de todo este de Abatch, de time de atacadistas e a confiança em nossas marcas e em nossa gente, não? Então eu fico muito, muito honrado deste prêmio. Esse prêmio é o resultado de muito trabalho em equipe, muita dedicação, melhoria contínua. Nos últimos 2 anos a Colgate tem tido um excelente resultado nesse ambiente de varejo. Eu acho que a gente está com um ano muito promissor ainda mais para 2012. Hoje, na verdade, isso representa o esforço de um time muito grande que não pôde estar aqui. Eu venho mais também para representar esse time. Então, muito obrigado para todo mundo que fez possível esse prêmio mais uma vez esse ano. Bom, sempre é importante ganhar um prêmio dessa magnitude, né? A gente sabe que o setor atacadista distribuidor representa metade do negócio nosso e de muitos fornecedores, um negócio como um todo. E a Unilever se sente bastante honrada em fazer parte desse evento e ganhar esses 2 prêmios, né? Eu acho que a nossa conquista foi baseada num trabalho feito em conjunto com os nossos clientes, os nossos atacados distribuidores, não só com relação à distribuição, mas também com todo o trabalho que os nossos parceiros que estão aqui hoje desenvolveram de execução no ponto de venda. Né? Trabalhando o preço correto, trabalhando a colocação do mix correto, trabalhando com a colocação de materiais e merchandising, visibilidade, etc. Acho que isso é que fez com que a Unilever ganhasse esses 2 prêmios. Bem, é uma conquista muito positiva, é a coroação de um ano de muito trabalho, de muito sacrifício. A Bung reestruturou todo o canal indireto, os atacados, os distribuidores, no modelo de atendimento de vendas, numa gestão mais especializada, focada. A gente levou também novas ferramentas para esse canal, que pudessem fazer com que a nossa identidade, junto às equipes de vendas dos nossos parceiros, evoluísse, enfim, e é muito positivo ver que todo esse esforço foi coroado com esse prêmio, né? Ano passado a gente também foi vencedor e espero que em 2012 a gente esteja aqui de novo para subir ao pódio, né? Então a gente está muito satisfeito, tem muita coisa ainda para fazer, tem uma missão grande ainda, porque esse canal é responsável por realmente atender o nosso pequeno varejo, né? O tradicional é 1-4. Então a Bung está de portas abertas, sempre parceira da BAG, da instituição e dos nossos clientes que fazem esse trabalho para a gente. A gente está muito satisfeito. É uma luta muito grande que a gente já vem há muitos anos correndo atrás desse prêmio, não só desse, como outros prêmios importantes do setor, inclusive de autosserviço. E esse reconhecimento da BAG é uma estrela que a gente vai levar. Essa é uma estrela muito importante para a gente, é um endosso no nome da empresa. Principalmente para a gente que é de vendas, a equipe de vendas, o pessoal que desenvolve o produto, é uma gratidão muito grande que a gente fica com a BAT. Para nós é um prêmio muito importante, porque só vem reafirmar todo o trabalho que a gente fez esses últimos 4 anos, que a gente focou muito no pequeno varejo. O pequeno varejo para nós é um canal importantíssimo, porque a cada dia que passa, a categoria de iogurtes cresce, principalmente junto às classes CDs, e é onde está a maior oportunidade de consumo no Brasil, porque hoje o Brasil tem uma das menores consumos de per capita de iogurte do mundo, e a gente está levando saúde para esse pessoal. Fico muito feliz de estar sendo premiado aqui hoje, mas é uma consequência do trabalho que a gente vem fazendo, onde a gente determinou as categorias que nós temos para os atacadistas e para eles nós demos toda a força onde aconteceu o resultado. Nós temos no Brasil inteiro uma busca por novos
clientes, novos pontos de venda, e os atacadistas é que permitem que a gente consiga atingir essa capilaridade e cobrir o Brasil todo, que é esse Brasil de mais de 500 mil pontos de venda. Bom, para nós é uma honra muito grande receber esse reconhecimento, essa homenagem. Isso mostra que nós da Kraft estamos no caminho certo, na forma como a gente tem construído a nossa relação com os atacadistas, né? São parceiros muito importantes para fazer os nossos produtos chegarem aos nossos consumidores em todo o Brasil. Então, com um trabalho conjunto, com um pensamento estratégico conjunto de longo prazo, a gente tem feito um resultado muito bacana, o que tem gerado essa parceria, que a gente quer que seja uma parceria sempre de longo prazo. Então, estamos muito felizes e agradecemos esse reconhecimento dos nossos parceiros.